Existe um momento em que todo mundo pode ser feliz. Uma fase em que os sonhos se podem realizar a qualquer instante se tivermos a motivação correta. Um período de tempo que tudo pode ser inesquecível, único e capaz de nos levar até onde nunca imaginamos chegar. Sim, existe uma passagem da nossa vida muito especial a qual chamamos de hoje. Hoje, todas as possibilidades são reais e muitas vezes ficamos imaginando o que queremos para o nosso futuro, mas nos esquecemos de que esse mesmo futuro pode começar a qualquer instante. Na verdade, o presente é a única altura da nossa vida em que podemos mudar verdadeiramente alguma coisa. O único defeito que o hoje tem é ser tão breve. Quando ele começa, temos apenas 24 horas pela frente. Mas quando termina, parece que tudo passou em um instante, não é mesmo? Por isso, o melhor é agarrarmos as oportunidades que sempre vão surgindo na nossa vida. Todos os dias, diga para você mesmo, diga, chegou o dia de ser feliz. Portanto, acredite nisso e nunca deixe de lutar, nunca deixe de orar, nunca deixe de acreditar. Amém? Olá, como você está? Tudo bem? É uma grande alegria ter a sua companhia. Uma boa noite para você que me acompanha no momento desta postagem. Um bom dia, uma boa tarde para você que irá me acompanhar ao longo do dia. Venho hoje lhe trazer uma mensagem muito especial antes de orar por você e com você. Deus nos fez perfeitos. Portanto, nunca se esqueça que Ele não escolhe os capacitados, mas sim capacita os escolhidos. Receba então esta mensagem com muito carinho, fé e esperança. Agora, eu oro por você e com você agradecendo todas as maravilhas que recebemos de presente em nossas vidas. Ó Senhor, chega a noite e agradecemos pelo dia que tivemos. Ainda que em meio à turbulência, ainda que tudo tenha sido difícil, sabemos que vencemos. Ainda que tomados pelo cansaço de uma jornada longa, chegamos sim à noite. Estamos respirando. Temos um coração que ainda pulsa no peito, Senhor. Por isso, devemos dizer obrigado, Senhor. Obrigado por mais esse dia de vida. Eu sei, Senhor, que eu lutei, eu sofri, mas eu produzi, eu venci. Conceda-me então o descanso tão merecido. Silencia, ó Pai de amor, os meus pensamentos. Encha-me de paz. Prepara-me para a jornada de amanhã. E que tudo, tudo mesmo, seja segundo o vosso entendimento. Obrigado, Senhor. Obrigado por tudo, porque ontem me guiou, hoje me guardou, amanhã o Senhor já preparou. Amém. Meu querido, minha querida, a oração de hoje nada mais é do que uma afirmação muito forte de fé e segurança em Deus. E é muito difícil imaginar alguém que não conheça de cor o seu primeiro versículo da oração de hoje. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. E a oração de hoje, ela vem especialmente para nos inspirar a nos lembrar também da graça e da orientação de Deus, especialmente em tempos de turbulência e dificuldade. Por isso, ore comigo com muita fé. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma, guia-me pelas veredas da justiça,
por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos, unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela companhia. Não se esqueça de deixar o seu like e de compartilhar o vídeo de hoje. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja, ilumine, e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir.